E a Câmara Municipal de Fortaleza renovou a parceria que possui com o Tribunal Regional do Trabalho na área da comunicação. O presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, Gardel Rolim, recebeu em seu gabinete o presidente do Tribunal Regional do Trabalho, desembargador Duval César Vasconcelos Maia. Na pauta, a reafirmação do termo de cooperação técnica na área da comunicação. Nós viemos reforçar esse acordo de cooperação com o presidente Gardel para que a Câmara Municipal veicule um programa que é produzido no TRT, um programa chamado Minuto do Trabalho, onde nesse programa as pessoas fazem perguntas atinentes ao direito do trabalho, as perguntas mais diversas, as preocupações que o trabalhador tem em geral. O acordo visa ampliação da produção de conteúdos jornalísticos compartilhados sobre os serviços de cidadania e jurídicos prestados pelo Tribunal Regional do Trabalho. O presidente do TRT falou da importância da comunicação voltada para a dignidade das pessoas. O direito do trabalho é um direito social e por excelência, e esse programa ele visa exatamente ampliar esse conhecimento, né, espraiar esse conhecimento por toda a população, porque o direito do trabalho é uma coisa presente na vida de todos nós. O presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, Gardel Rolim, disse que a parceria com o TRT reforça o papel do parlamento no diálogo com a população. Nós, com a Câmara Municipal, temos uma parceria com o tribunal para exibir programas de interesse social que tiram dúvidas, esclarecem pontos acerca de direitos trabalhistas, e nós dialogamos hoje na perspectiva de ampliarmos essa parceria e termos esse serviço, um serviço que atenda o cidadão, que esclareça o cidadão a respeito dos seus direitos trabalhistas.